desse reencontro, pela lembrança de Dom Adriano, que era a nossa possibilidade de escape e de estrutura dentro de todo o movimento nacional que Nova Iguaçu funcionava, num momento completamente diferente desse, onde nem a palavra cidadania tinha essa repercussão, essa densidade, né, que teve um momento de revolução, e as propostas mais sonhadoras, utópicas, eram mais radicais no sentido, e todas elas foram reformatadas na sua militância, readaptadas dentro de contingências, circunstâncias, os espaços de lutas foram sendo criados. E hoje, eu saí daqui em 72, fiquei de 56 a 72, minha mãe ainda mora aqui, na Rua Cabral, 88, Barra Maria da Luz, e vim aqui só como filho, né, ia visitar o túmulo de meu pai, que está enterrado aqui em Mesquita. E eu me afastei, cortei assim, esse cordão umbilical cidadão, de lutas, porque estava na outra luta no Brasil, e por circunstâncias, estou nesse programa, que é um programa que muito atrai nesse sentido de você criar uma militância que tenha raízes profundas em atitudes, inclusive libertárias. Os pontos de cultura eles não atuam só na esfera das liberdades, e as liberdades são fundamentais dentro das mídias sociais. Mas ele tem uma característica libertária. Ele tem uma busca de uma essência da pessoa, onde uma pessoa, sendo sujeito da sua história, e tendo sua consciência crítica do seu lugar, do pertencimento, através da cultura e da arte, ela dificilmente se torna manipulada e se torna um elemento crítico com capacidade de transformação. E a gente tem surpresas, hoje são 2.000, os pontos de cultura começaram com 400 pontos, hoje são 2.500 pontos de cultura no Brasil. A com causa, pelo fato também de querer não só fazer esse reatar de biografias territoriais, de sentido muito profundo para mim nessa cidade, a com causa também eu percebi, dentro do conjunto da rede de pontos de cultura, ela tem um testemunho a dar muito, mas muito pertinente e muito importante. Os pontos de cultura se encontram nacionalmente através das teias, que são os fóruns regionais, os fóruns nacionais de pontos de cultura. Para você ter uma ideia da ousadia, do grau de autonomia, porque é um programa que está dentro do Estado, mas o Estado não tem uma apropriação dele com o rigor do controle, a não ser os controles óbvios do recurso público, mas aquele, não há um controle ideológico, nem censura, nem de uma condução do sistema em si. E é com causa, ao trazer esse conceito, ao se apropriar com mais profundidade a ideia da cultura e direito, ela entra num nicho, não só de discurso, mas de testemunho muito importante para essa teia de encontro. A próximo encontro da teia, que vai ser em 2010, que é o próximo quarto encontro nacional de encontros no Ceará. Você tem uma ideia, o terceiro foi em Brasília, foram 1.800 pessoas. A teia do Ceará já está com 4.000 pessoas. E a causa vai ter um papel muito importante nessa articulação da rede. Porque o conceito de rede, de teia, para a gente, desloca, inclusive, a história das periferias. Eu sofri isso, vivi isso, e a gente sabe como as pessoas que vivem em Nova Iguaçu, nas Baixadas ou nas periferias, o quanto pesa até a exclusão, né? Para mim, deslocar para a Cinemateca do Mambo, ver um filme, era assim, parto, nos anos 60. Hoje em dia a gente já tem disponível, tem DVDs de tais filmes clássicos, mas como era difícil a mobilização aqui. Então, a teia é, na verdade, isso, porque cada centro, cada ponto, cada nó, cada momento de emoção desse conhecimento é um centro. O que está em torno de periferia? Nesse momento, a Concausa é centro. Periferia são os núcleos que precisam aprender a Concausa. Essa ideia é fortalecida, essa ideia cresce, porque os pontos estão num momento muito importante também de criar narrativas estéticas. É uma ação também que tem narrativas estéticas. Ninguém está querendo reinventar panfletos ou trabalhar um discurso reincidente e, às vezes, esteticamente difícil e um tanto quanto já apropriado das palavras fáceis. E até mesmo algumas esquerdas e a própria cidadania se apropriaram. A gente quer trabalhar com um elemento forte e vivo, que é o próprio ser humano, e esse elemento na luta para uma construção de sociedade radicalmente diferente.
não é uma coisinha, não é uma reforminha. E não é um problema só de um governo. A gente procura uma política de Estado. Para você ter uma ideia dessa relação, quando a Adriana foi me pegar em casa agora, minha mãe, 30 e tantos anos depois, falou assim: olha lá o que você vai falar, hein? Ainda com medo, ele viu, eu fiquei chocado assim também. Porque ela, claro, ela viu 3 tamborões chegar na porta da minha casa e me levar. Mas ela, como é que ela, ainda 30 e tantos, porque ela sabia que era a primeira vez em tantos anos que eu vinha para uma muvuca que ela sabia que era uma muvuca do dia. Mas hoje é diferente, hoje tem essa escola, tem essas pessoas. Hoje tem uma coisa explícita. Isso é muito interessante, isso é muito importante. Porque é um sentido de apropriamento da nossa história que ninguém deve nos tirar mais. Nenhum partido, inclusive, terá o direito de interromper ou de transmitir ou de impedir que essa força continue a brotar e crescer. Então, eu agradeço muito.